Jogar, vamos controlar o jogo. Vamos ganhar o jogo. A gente tem que fazer igual o pugilista. Sabe como é que o pugilista faz? Ele não para de bater enquanto o cara não cai. Enquanto eles não caírem, se derem por morto, a gente não vai parar de bater. Ou seja, nós não vamos parar de atacar, nós não vamos parar de marcar, nós não vamos parar de fazer falta. Faça falta, deixa o jogo truncado. Vamos ser forte. Vamos ser forte. Forte não é só nas palavras, é na atitude. Já era, já foi. O ontem já passou, irmão. Vambora. Mudança de atitude, já tá na hora, parceiro. Já tá na hora de um correr pelo outro com vamos inteligência. Jogar. Jogar. Jogar pra caralho, é o que a gente sabe. Então vamos lá dentro, vamos mostrar a nossa força, o que é ser ABC. Vambora com o jogo. Bora, bora, bora. Pai nosso que está no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dá hoje, Senhor. Perdoa as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal, amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor, é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Vai pintar um levantamento. Cruzamento é feito, a bola viaja, vem o Elitão de cabeça. Do ABC, Elitão é quem traz a emoção aqui na tela da Band Natal. Parece até refleto, Araújo. No cruzamento do Marcílio, numa jogada semelhante à anterior, você vê no replay, o Marcílio mandou de primeira, no capricho, e o Elitão precisou subir pouco para mandar a testada forte e a bola morrer no fundo do gol do goleiro Pedro Paulo. Invadiu a grande área, puxou para a perna direita, batida cruzada! Do ABC! No jogadaça do Vitinho pelo lado direito, o desvio do Gabriel Recife contra o próprio patrimônio. O ABC volta à frente do placar. Aí você vê o replay. O Vitinho invadiu a grande área, puxou para a perna direita, a batida cruzada. E o Gabriel Recife, que tentou evitar ali a projeção, acabou tocando contra o próprio gol. Ser campeão é daí para melhor, né? A gente briga, discute dentro de campo porque ninguém quer perder, ninguém quer passar como foi o primeiro turno. Então o ambiente de vitória serve para corrigir muitas coisas, porque a gente vai saber falar e vai saber ouvir no ambiente de vitória. Então vamos manter esse ambiente que é bom para caramba, o ambiente da vitória. Valeu? Parabéns a todos mesmo, de verdade. Tamo junto. Thank you.